Bom, queridos, então é o seguinte: essa missão aqui não quer dizer necessariamente que a gente vai encontrar. Aliás, né, que a gente já vai agora fazer alguns grandes crimes, mas a gente tem três grandes crimes encaminhados, né? A gente tem um. Morning, Arthur. Sure is nice seeing the kid back around. Ah, Abigail. I don't know if I could have gone on much longer. All in the past now. Well, I should get back to it. Take care, Arthur. Então é o seguinte. A gente tá começando a encaminhar com esses planos, né? Deixa eu dar uma olhadinha no registro, ver se tem mais alguma coisa que eu posso melhorar no meu acampamento, mas eu acho que não. Mas de qualquer maneira eu preciso reabastecer de munição. Esse não dá pra reabastecer, esse aqui também não dá, ué. Ué, nem munição, nem nada. Não dá nada não, vambora. Só sair fora mesmo. Deixa eu começar, eu preciso agradecer também as estrelas, mano. Chegou bastante estrela aí nesse meio tempo. Foi o Ricardo Franklin. Tamo junto aí, mano. Espero no Tarkov, então, Ricardo. Luiz Reis mandou 10. O Bruno Vanucci mandou 25. O Diego Santos mandou 25. E o Afrânio Florencio mandou 50. Muito obrigado, queridos. E aí, Jonathan? Tudo suave, meu parceiro. Que é isso aqui? Javier Escuela? Vivo ou muerto? Caralho, $1000 de recompensa? Ô, louco. Gostei, vou guardar. Bom, vambora. A gente tem bastante missão pra fazer aqui. Vamos dar uma olhadinha no mapa. Eu acho que aqui no acampamento tem mais uma. Talvez valha a pena até eu fazer, da Mary Beth. E depois as outras missões estão dentro da cidade. A gente tem aí a missão Josiah Trelawney, que ele tá investigando o barco. E uma pessoa desconhecida. País americano. Dante mencionou que a gangue talvez consiga ajudar a Evelyn Miller a pressionar autoridades em San Denis em nome da chuva caindo do chefe indígena. Ok, fazer uma moral com os indígenas também. Bom, vamos falar com a Mary Beth. A Mary Beth às vezes também tem bons planos, né? Então é importante a gente conversar com todo mundo, fazer todas as missões e desbloqueando mais coisas. Jonathan Souza, valeu por compartilhar a live, meu querido. Que da hora, mano. Aí sim, Jonathan. Mas o que aconteceu no sonho? Só se trombava? Oh, Jack, que bonitinho. Hello, Mary Beth. How are you, Arthur? Fine. How are you? Well, I'm well, I think. It's been quite a run we've had, but we're still alive. So, no regrets? Regrets for what? Well, for joining this band of maniacs. If you're a girl without means in this world, life is very scary. You boys care for me before no one cared for me. Well, life weren't very nice, Arthur. Not after Mama got typhoid, and that was a long time ago. Sure. What about you? I heard you ran into that Mary girl. Yep. And? Got me thinking how that all ended. Long time ago now. What happened? Well, she didn't love me enough, I guess. Or I wouldn't change. Huh. Well, she was a fool then, Arthur. Well, she put a lot of good years in on an outlaw. She definitely was a fool. In these books, life seems so simple, but in reality, I can't make head nor tail of it. Mr. Morgan! Mr. Morgan, we have a problem. A real problem. It's Tilly. What? She's been taken by the Foreman brothers she used to run with. Come along! The Foreman brothers? What are they doing here? Well, I don't know what they've been doing here, but I can tell you what they're going to be doing here. Dying. Sure. Do we need more guns? You and I can handle this, Arthur. Ô, louco! Where are we heading? I'll tell you on the way. Just get going. Ah, Susan cuida dos dela, mano. All right, head for Rhodes. And quick! She's in Rhodes? No. She's at a place called Bradley's house, just west of there. How do you know? When we first got here, she told me she was worried that our camp was near a safe house that gang she ran with used from time to time. And you told Dutch? No. She spoke to me in confidence. I suppose I didn't think it would be a problem. Now it is. Beleza, sequestrar a mina, só que é um esconderijo. Esconderijo é importante, porque normalmente, além de salvar, fazer a missão, a gente vai conseguir ganhar uma grana aqui. É, alguém perguntou do Rainbow. Não vi se foi o Rodrigo.
É, essa semana tem vídeo, não sei se tem live, mas tem vídeo. Tá bom? Tem, como sempre, eu tô voltando a jogar assim. Osvaldo, é só assistir, compartilhar, curtir, comentar, uma hora você vira, mano. Pega suas armas. Eita, por que eu tô sem arma? Ah, porque não tá no meu cavalo. Cacete, tô sem arma, mano. Esqueceram bem que o Ellie avisou. You were special. Okay, I think that's the place up ahead. Yeah. Beleza, esse é o esconderijo. I think there's a guard. I'll deal with him. Whoa. What you want? Kind sir, we're lost and in need of some help. Don't get out of here. Já estou chegando. Chutar. Pou! Perde a cabeça, maluco. Ah, caraca, velho. Tem hora que o jogo dá uma... E aí, Chile? Tá salva, garota. Desculpa por isso. Coitada. It was Anthony Foreman. He thinks he owns me. I remember. Where is he? He went out hunting or something. There were five of them, I think. Well, we killed those fellas there. There they are. Come on. Tilly, grab that gun. Anyone approaches, shoot them. Oh, don't worry. I'll be just fine. Now catch that bastard. Vambora. Tá na hora. Prepara. Tá, antes, espera aí. Deixa eu abrir só o mapa e marcar aqui a casa. Como é que coloca... Ah, não dá pra colocar ping no meio da missão. Porque eu vou ter que voltar aí, mano. Tá morto, otário. Tô vendo mais um ali, hein? Vambora, falta um. Vamos, cavalinho. Ah, não quer que eu mate, beleza. Vambora. Vem, vamos dar uma voltinha com o rapaz aqui. Opa, não vou arrastar muito, senão ele vai morrer. Ah, que saco. Peguei. Vem aqui, garotão. Agora você não vai fugir, não. Você não vai fugir, não. Porque quem vai decidir o que vai acontecer com você não sou eu, filho. O cavalinho veio atrás de mim. Teu ouvido deve estar como gato, é verdade, né? Mas a galera devia escutar mal, velho. Sos plá, plá. Battlefieldzinho tá muito da hora, mano. Tô louco pra grindar mais, o jogo tá muito bom.
I'm Anthony Foreman. Nossa. Well, thanks for the introduction, Anthony. Is that Foreman with an A? I want the Undertaker to spell it right. Funny bastard. Who are you running with? She didn't tell you? She didn't tell me nothing. Wow. This rope is cutting into me. Don't feel so good when you're the one tied up, does it? She killed my goddamn cousin. Oh, don't worry. You'll be seeing him soon. What are you gonna do with me? I ain't sure yet. Reckon I'll let Tilly decide what you deserve. You're wasting your time with that girl. She's a liar. She'll screw you over like she did me. All right. Here's your man. Bring him here. Dump him on the ground here. I want to get a good look at this monster. Que isso? Que isso? Deu um soco no cavalo, mané. Tadinho do cavalo. Vai embora, cavalo. Você não merece ficar comigo, não, coitado. Apertei o botão errado, deu um socão no cavalo, porra. So he's still alive then? Yes. You see this girl? You leave her alone. She killed my cousin. Your goddamn cousin had it coming, Anthony Foreman. I don't care if she shot your daddy and cooked your mama for breakfast. She's mine. She ate yours. You know, a friend of mine, he always says. Revenge is a fool's game. Now, you want all your boys dead? She had her reasons. We was family, Tilly Jackson. You Foreman boys ain't no kind of family I want. Kill him, Arthur. You want that? I want him to go away and tell the remaining of his cousins and the clowns he rides with to leave me alone. Now, you think you can do that, Anthony? Or should I slit your throat and just save us all the bother? I'll leave you alone. History is done. History is never done. It's your call, Arthur. But I'd slit his throat. Go on. Ah, vamos poupar o rapazinho, vai. Ele tem primos, vai que eu mato, veio mais primo encher o saco. Tô afim de matar os primos do cara, não. Torcer pra ele ir lá e dar o recado, né? E antes de ir embora, obviamente, que a gente vai dar aquela exploradinha aqui na casa, porque como é um bom esconderijo, normalmente tem coisa pra gente roubar. Se tiver alguma chaminé, alguma coisa, normalmente tá nela, né? Tem goma de cocaína, que eu não quero. Tem comida. Uma carninha, uma maçãzinha. Cara, em algum lugar aqui deve ter dinheiro. Às vezes fica num buraco na parede. Chaminé, pelo jeito, não tem. Deixa eu ver esse quarto aqui, que eu não fiz nada nesse quarto, né? Esconderijo de gangue sempre tem, mano. Tônico. Cama. Armário velho. Não, será? Pô, será que não vai ter nada nesse esconderijo aqui? Que merda, hein, mano? Onde eles colocaram a mina aqui? Parece dinheiro aqui, não parece? Bolsa de moedas, tem um maço de notas e tem joias. Joias normalmente dá pra vender. Aqui, ó, o tamanho do baú, filha. Tem que zé lutear, mané. Tá maluco? Peguei o esconderijo da gangue, velho. O lugar que mais tem jeito esse esconderijo. Vamos ver na mesa da cabeceira. Tem um óleo de cobra, mas, putz, mas não achei ainda o... Não achei a grana ainda do bagulho, hein, mano. Olha pra armas. Não, pior que não tô achando dinheiro. Tem mais uma última salinha que eu vou dar uma olhada ali, velho. Em algum lugar tem que ter, porra. Aqui, a chaminé. Chaminé sempre tem. Como é que eu pego? Ah, mas tá aceso o fogo. Será que dá pra pegar mesmo assim? Talvez não tenha. Porra.
Tô com dificuldade pra aceitar que eu não achei nada mesmo. Biscoito. Café. É, pior que pelo jeito tem nada não. Normalmente é nas chaminés, né? Quando tem uma chaminé assim, uma lareira. Ah, mas acho que é isso mesmo. Tem outra porta lá atrás, aonde? Uma, duas. Ô louco, Camila, eu fiquei curioso, hein, mano. Me marca no Insta mesmo quando tiver. Olha o trem passando. Já acabou mesmo, hein, manos. Quer dizer, com certeza aqui eu tenho um esconderijo, eu que não achei. Vambora, cavalinho, você é o substituto por enquanto. E aí, Gia? Beleza, meu querido? Ah, é por isso que eu tô ouvindo um retorninho, porque meu microfone tava solto. Tem uma pessoa desconhecida aqui, tem um cartaz de procurado, mas a gente vai focar nas missãozinhas mesmo, porque agora as missões são lá na cidade. Então vamos aqui no T, no Josiah. E aí, Clauber? Tranquilo, mano? Tô indo. Uma pena não ter achado esconderijo, porque tem, normalmente tem, umas paradas que valem uma grana isso aí. Nossa, que trem barulhento do cacete, velho. Temporariamente roubei um cavalo aqui, né? E aí, Brunão, valeu pelas 50 estrelas, meu querido. É um prazer, velho, estar aqui no final de semana com vocês. E vocês, vão emendar feriado? Terça-feira é outro feriado, né? Vocês vão emendar com segunda? Como é que tá a vida de vocês? Eu tô fazendo, toda hora perto pra fazer um carinho no cavalo, João. Coitado, né, mano, do cavalinho. Deu aquele socão nele. Cavalinho dálmata. Pior que é mesmo. Ele é bonitinho, né? Eu gostei dele. Ah, até alcancei um vínculo com ele. Caralho, o cavalo já gostou de mim, mano. Mesmo depois de eu dar um socão nele. Então, eu informei o dono, né? Hey, mister. That's one nice looking horse you got there. How about we see how fast it is? First one of Catfish Jackson's. Vamos aí. Oh, why not? Ready? Let's go. Pior que a mulher quer apostar o cavalo. Eu nem tô com meu cavalo oficial, hein, mano. Mas já que ela quer a corridinha, vamos. Só porque eu elogiei o cavalo, hein, velho. Pô, se eu ganhar essa corrida com esse cavalo aqui, caraca, velho. Eita, tá chegando. Meu Deus, eu bati. Ai, cacete. Sai, moça. Fudeu, não vai dar não. Esse cavalo é muito ruim, mano. Sai. Não. Vale tudo, minha filha. Não vai aguentar, não. Tadinho. Eu não vou deixar ela passar, moleque. Nem a pau. I'm surprised I won, honestly. There we go. E aí, moça? Darn it! Damn horse acting up on me of all the times. Settle down, girl. Pro cavalo dela é muito louco, né? O
Caraca, Milão, tô curioso, mané. Ô, Jean, exatamente, meu querido. Vai diretamente pra lá, tá bom? Pode ficar tranquilo. Muito obrigado pelas estrelas e por ter acompanhado aí enquanto pôde. Mas pode ficar tranquilo que vai sim, do mesmo jeito que o outro, mano. Caraca, meu, tô curioso, mano. O patife da Deep Web. Eu vi isso aí. Me marcaram no post, tá? Que o coelho descobriu eu da Deep Web. O coelho é foda, mano. É, moleque, aqui tava... Você acha que eu ia perder essa corrida pra mim? Nem a pau. Oh, mas... Ih, ó, tem missão da série. Vou até aqui agora, vou mais perto. Tá maluco, velho. Não ia perder essa corrida, mas nem ferrando. A missão de roubar banco tá disponível, velho. If I prick my finger again, I swear I'll just throw this on the fire. I'm happy to swap later if you want. I'm sure Grimshaw would find some problem with that. Eu posso roubar o banco, mano. Como é que será que é isso? Thank you for your help with Miss Jackson. Don't mention it, Miss Grimshaw. You're a fine man, Mr. Morgan. Sometimes, at least. Thank you. I think. How you doing, Mrs. Adler? Yeah, Sadie. How are you? Been quite a journey since I... Well, since I joined you fellas. Yes. And now you and Dutch have joined high society. My lord above. Yeah, it seems so. I think my days in polite society are over. Well... I just saw Bill Williamson at a party at the San Denise's mayor's house. If he can do it, anyone can. You get any leads? Yeah, I think so. You know so, Arthur Morgan. Come on. We need to talk. Mrs. Adler, will you excuse us? When are you gonna let me come robbing with you, Dutch? My lord, a few more like her, we could take over the whole world. A few more like her, there wouldn't be much of a world left. Yes, perhaps. Now. The trolley bus station. I went down there. I took a look at it. I think we can hit it. I ain't never robbed in a city before. Yeah, well, you leave the planning to me. You're right. Salve, Vi. Um prazer ter você aqui, irmão. Tamo junto. It's just you and me. No, we'll need one more, I reckon. I say, Lenny. Not Micah. Well, that depends if you want a massacre or a payday. No, I wish that there was something I could do to make the two of you get along better. Well, that's easy. Make them change. Very funny. What is that? What the hell have they done to me? There, in the tree line. Everybody take cover! The Disco Boys are coming! Que isso? Eu tô ajudando daqui, filho. Abre essa porra, Rossi. Back to
Vou morrer. Ai, sério que eu morri, velho? De onde tava levando tiro, mano? Ai, que saco. Caraca, velho, o que aconteceu, irmão? De onde será que vou voltar? Deve voltar ali do andar de baixo, né? Mano, de novo morri do mesmo jeito, velho. Não é possível. Não é possível isso. Caraca, muito difícil, mano. É um ataque soviético dos malucos, irmão. Eles vieram com tudo, velho. Tá, a gente precisa focar em primeiro destruir a carroça. Destruir a carroça eu consigo recuar. O foda é que eu tô sem Dead Eye, velho. Tá foda. Você que tá me matando, é o filho da puta. Não é essa janela, deve ser essa aqui. Caralho, a Vini esfaqueou três malucos, velho. Miss all this? Come on, Arthur. Now we go back. Caraca! Dogs,
Caraca, moleque. We okay? I think so. Except for Karen here. Poor kid. Nossa, caraca, que cruel, velho. Mr. Swanson, would you take this boy and bury him someplace near, but not too near? Of course. Charles, help me with the body. We need to get this place cleaned up. Mr. Pearson, Miss Grimshaw. Already taking care of it. Come on now, work. Como Driscoll. That man can really hate. So can I, Arthur. So can I. We need to get moving. Away from here. So we should start looking for another camp. You ain't thinking big enough, Arthur. You ain't seeing the vastness of our problems and our opportunities. I'm not sure I get you. You will, son. You will. Meet me near the trolley station. We got work. Shall we? Yep. O John e o Arthur são uma dupla foda, né? Isso é bem legal que tá rolando nesse jogo. Uf. Vai ter... Vai ter tipo Sylvester amanhã. Mrs. Adler fought braver than any of us. She is driven by powerful forces I scarcely understand. That's what love has done to her, I guess. Another day, huh, Arthur? Caraca, velho, isso aqui foi caótico. Isso foi caótico. É o seguinte, a gente tem mais um monte de missão pra fazer, mas acho que as dentro da cidade são as mais importantes. Inclusive, uma delas é o Dutch, a outra aqui a gente não sabe quem é. Tem essa do Trelawney. E a gente tem também o banco, né, que dá pra roubar já aqui. Eu só que eu não sei onde exatamente tá. Estúdio de fotografia. Aparentemente tem um banco por aqui. Eu não sei aonde, mas a gente acha ele daqui a pouco pra fazer o roubar branco. Creio eu, que é ali, né? A impressão que eu tenho aqui é ali mesmo. Então vamos lá, vamos encontrar com o Trelawney e vamos fazer essas missões de lá de dentro, velho. Aqui tem uma dos Trolls. A agiotagem é ganhar dinheiro, resumidamente. Esse aqui é o cavalo temporário, mas cadê o meu? Meu cavalo tá aqui do lado. Deixa eu ver se meus equipamentos estão certos. Ah, não dá pra ver no acampamento. Vamos lá pra cidade começar a resolver as coisas por lá. A gente resolveu as coisas aqui, a gente foi atacado pelos O'Driscolls. E talvez resolver as coisas lá leve o pessoal do nosso acampamento pra lá, né? Isso vai dar uma melhorada nas coisas também. Oh, Arthur, I can't believe those pigs did that to him. To Kieran? He was such a gentle soul. Yeah, he saved my life one time. I'll miss him. You make the bastards pay, Arthur. If we get the chance, we surely shall. Que merda, né, mano? Pior que aos poucos, várias pessoas do acampamento estão morrendo, né, mano? E aí, Braguinha, como é que você tá? Tá, velho. Então, Chief Simulator tem amanhã, tá bom? Tem vídeo. Gravei hoje. E hoje teve um vídeo animal também. Depois dá uma olhada que eu joguei Rainbow no terraço do meu prédio. Foi da hora. Sobre uma pessoa inocente.
pegar minhas armas agora também. Vou levar a minha Lancaster, que eu gosto, e vou levar uma escopeta também. Beleza. Vamos lá pra cidade. Out of the way! Caraca, velho, eu tô muito nervoso, mano, com esse ataque do Driscoll. Que merda. Eu acho que o plano do Dutch é, de algum jeito, legitimizar um pouco mais a gangue e vir pra uma cidade, ter uma parada mais perto do que o Bronte tem, sabe? Porque esse negócio de ter um acampamento fora da lei é merda. Esse lado rico aqui da cidade é maneiro, né? Mas a poluição aqui é nojenta. A moça tá me falando aqui. Nice to see you again, sir. Did you change your mind about donating by any chance? We could really use your support to improve the lives of our veterans and their families. Doar, vai, vamos doar $20, ver o que acontece. $20 ain't no chicken feed, but sure, I can help you out. That's very kind. What is your name, sir? Arthur Morgan. Your donation will be acknowledged on a founder's plaque when the building is completed. You have a great day, Mr. Morgan. Que da hora, vou procurar meu nome na placa depois, hein? Pra gente voltar aqui quando o prédio estiver pronto pra ver se realmente rolou. Come on, girl. E aí, Caião, boa tarde, meu querido. Verdade, né, mano? Faz tempo que não rola o Patif Sports ou João Vitor. Deve rolar em breve, mano. Deixa eu agradecer o Clauber, o Eloir Tamires, a Eloir Tamires, o Nicolas. Pelos compartilhamentos, e o Joabson agora acabou de mandar 50 estrelas. Muito obrigado, meus queridos, pelo apoio. Sorry. Careful. My fault. Meu objetivo tá por aqui, véi. Watch your step. E aí, Trelawney? Ah, there you are, dear boy. Dear boy. Yes, here I am. Well, we're going to need to get you smartened up a bit. Why? Well, you can't play at the tables on a Lanahassee riverboat looking like this. You can't? Not if you want to fit in so well that no one will realize you're there to rob the place. Now, come on. Are we still doing that? Of course. We're going to fix you up so fine, no one will notice a thing. Beleza, os planos de roubo ainda não saíram, por mais que a gente tenha tomado esse ataque merda. Yes, my friend here is in need of a new suit. We are playing on the riverboat this evening. Excellent. Well, you'll find all my inventory in the catalog here. Então vamos lá, vamos ver o catálogo. Make this gentleman look like the Duke he really is. Vamos lá, tem que mudar de roupa de novo. English's fault, his grandfather had to emigrate. Acho que é esse mesmo que eu tenho que pôr. Bonita a roupa, gostei. Preço total zero, é esse mesmo. Very good choice, sir. Heavy brow from all the inbreeding. Porra, mas eu não posso pegar uma cartola? Herr Strauss has scoped the whole thing out. It's quite ingenious, actually. What is? The action he has planned. Indeed, it's not much of an action at all. You play cards. Ok, Alvin, eu não vi, meu querido. And you're going to bet very big and flamboyantly while you win. And everyone's going to think you're some new money. Deve ser puxado pra noite, meu querido. Muito obrigado pelas estrelas, obrigado por compartilhar. Mas deve ser puxado pra noite, sim. Signaling you in your line of sight. When you bust the place, they'll take you upstairs to pay you off. And that is when Javier comes in, and you take whatever you want.
You don't think they might see an armed Mexican coming into the safe with me? Sure, they might, but perhaps not. You will see. The suspense is killing me. Oh, don't be so jaded. We both know this is just the kind of innocent fun you thrive on. Well, after the past couple of months, armed robbery don't seem such an innocent pastime. No, but we, you, all of us, will be done here soon. I hope so. Come on. My good man. Could you smarten up my dear hick friend here? Caraca, sério que vai cortar o cabelo de novo? Eu tô com o cabelo cortadinho, cacete. This unlikely fellow has made himself a fortune in the oil fields and learned himself not a lick of manners or gentlemanly deportment. Well, very good, sir. No, it's not good. Not good at all. Not if they're going to let him play big at the tables tonight. Deixa eu ver, meu cabelo tá grandinho, já dá pra fazer uns cortes já, mas eu acho que eu vou deixar do jeito que tá legal. Beleza, limpar uma barba. Então, perder a arma não, Hélio, ele vai pro meu cavalo. O cara arrumou até uma carruagem pra gente ir pro barco. A gente tá fingindo que a gente é rico porque a gente tá fingindo que a gente vai lá jogar o torneio de pôquer. O que a galera não sabe é que a gente quer roubar o navio. Grand Corrigan, sir. Well, look at you. From Toad to Prince. Yeah, this is a bit much, ain't it? A coach? We can't winnie up there on horses like a bunch of countrified yokels. You're a brash oil man. Money to burn. Which reminds me, no shuffling and mumbling. Puff your chest out. Get outside yourself. Yeah, all right, all right. This ain't happening. So, who's a mark? Are you all right, by the way, the driver? Oh, yes. Don't worry. George and I go way back. It's a man called Desmond Blythe. Made a fortune in hosiery of all things. Likes to play fast and always keep some extra collateral in the safe upstairs. So, if Strauss is sitting behind him, how does he know what cards I got? He won't. But the dealer has recently become a very good friend of mine. Another one. Don't worry, Arthur. We're all the authors of our own good fortune. He'll make sure you get the right cards. What could possibly go wrong? Indeed. Tá, eu vou ser a pessoa que vai jogar o poker, mas eu vou ter alguém atrás dele olhando as cartas. Don't worry. That has all been arranged. Your chips will be waiting. Ah, there she is. Come on. Okay. Arthur, leave any weaponry here. They'll search us when we get on. George, we'll collect these from you later. Very good, sir. Thank you, George. Good luck, sir. Caralho, isso vai ser da hora. Então vai ter alguém vendo as cartas dele, as minhas cartas, o dealer vai cuidar para que eu receba cartas boas. Yes, believe me, I heard everyone. E tem o cofre secreto no quarto dele. And this should be a ó, tenho que observar o Strauss, escutar o que copiei e já era. Beleza. There they are. Gentlemen, how wonderful to see you. Arthur, you remember this pair of boys we met in New York? Come on, Jim. Champagne is on dear old Arthur. He's rich as can be and feeling luckier than a turkey that survived Thanksgiving. Hello, gentlemen. Hello, dear boy. O Javier é aquele que eu tenho o pôster, que ele vale $1,000, né? Come on, come on, let's head aboard. Drinks on Arthur. Champagne. I'm afraid we require all patrons to hand over their guns. Good time. The tables await. I'll go find myself a change of clothes. Okay. You seem unsure. Robbing a heavily armed riverboat without a gun tends to bring out the self-doubt in me. These people are virtually idiots. This is simple stuff.
Now have a good time, but don't lose too much money or your wife is going to kill me. Whatever you say. Now where can I get a cocktail? Sente na mesa, ok, vamos lá, essa é a mesa. We have a chair here with your name on it, sir. Good evening, gentlemen. Arthur Callahan. Sorry I'm late. I had some unfinished business at the bar. Hey, Desmond Blythe. Evening. Not to worry. Welcome to the game, Mr. Callahan. Okay, gentlemen, let's play. I hope you're a player. Been too many cowards at these tables recently. Nothing less dignified than a man afraid to lose a little money. Look at this! Chips already stacked up waiting for me. I like this joint already. We aim to please, sir. So, how are we all faring? Some better than others. If we all fared the same in life now, where would the fun be? Quiet. Wait, not Desmond Blythe, the hosiery king. I should have brought my other wallet. Not my preferred title, but yes, you should have. Caralho, os caras já vão tudo de all-in. Ô, louco. Here we go, then. Que isso? Três rainhas? Caraca, o maluco comeu. Mr. Blythe wins with three queens. Beleza, o maluco já rapou o dinheiro de todo mundo já. Goodbye, gentlemen. I guess it's just you and me now, friend. Yes, it is. Time to see if you're really the man you seem to think you are. Likewise, Mr. Blythe. So, what business are you in, Mr. Callahan? Fizemos blinds, né? Jogamos as fichas obrigatórias. Funny. I haven't heard of you. Oh, you will. Beleza, eu tô com duas damas. I thought about getting in the hosiery, but é agora que eu vou ganhar. Better in a suit. Eu vou aumentar um pouquinho então. Colocar 10 dolinhos. Ele pagou sem pensar. Eita, nós. Strauss tá sinalizando pra continuar apostando. Aumenta. Beleza. Vai abrir as primeiras três cartas. Ok, Mr. Callahan, I'm all in. Ele deu all-in. É pra pagar, é pra ir. I'm gonna call. Ai, meu Deus, que medo. Interesting. Hey, cowgirl. Por que que ele mandou eu ir, gente? Não era a jogada certa. Ah, era assim, porra. Ele tava com o par de valete. Ah, que susto. Fiquei nervoso, que tinha o valete mais. You got something else to play with. Meaning? Well, I heard there were some big boys on this boat. Maybe that's not you. No offense. Sit your hillbilly ass down. Why? I got a watch. Look at you. An expensive one. Real fine. Swiss. A Reutlinger, no less. It's in the safe upstairs. It's worth more than you. Okay, I just now play as you wish. So you must know Leviticus Cornwall. Todos os dois apostando $500. Calma, eu tô muito nervoso. I was fortunate enough to tour a little operation heads up in New Hanover. Mano, é dois reis, é sério, um par de reis, mano. I'm 100% all in, Mr. Callahan. Que isso? Ele mandou all in, não comeu par de reis? Everyone is the author of his own good fortune. Ele mandou eu continuar. Vamos pagar então. Nothing ventured, nothing gained. Pair of kings. Par de ases. But not good enough. Shit. Ai. Quero ver você no River, só vai ficar. Uh-oh. Oh, fodeu. Yes, you little beauty. Hard lines, Mr. Blythe. Mr. Callahan wins. Ah, é um flush. Nossa! God damn you! No offense. None taken. Well played, sir. Unlucky Desmond. Now, cinco dives iguais, né? Lack of discretion, but where might I find this watch? It's upstairs. Shall we go and have a look? Why not?
Gentlemen, please, cash these out for me. I started last week. Good. Sure. Perhaps you could escort us up to the... Javier tá aqui, velho. Yes, of course, sir. Thank you. Follow me, gentlemen. Come with me, sir. You're having quite the night. Yeah, so far. I cannot believe someone gave a greaser a job. Caralho! We live in strange times. Personally, I wouldn't trust one with a gun, but fear not. I've got my own little lawgiver right here. É exatamente o que eu quero mesmo, que você esteja armado, imbecil. Porque pra eu sair disso aqui sem arma vai ser foda. Next, we'll be hiring negroes. I know. Imbecil do caralho, vai morrer merecidamente. I saw it earlier and it really is a handsome piece. Foreign made, but you can't have everything. Indeed. Well, here we are. Just give me one second, sir. Of course, take your time. Don't reach for that gun. Take his gun, Arthur. Nossa! Yes, you were right. Only an idiot would give a greaser a gun. Se fode aí, otário. Puta. Muito barulho. Nossa, olha como ele caiu, velho. Looking pretty good. How much is there? Must be a few thousand plus the watch. Nice. Now let's get out of here. Come on. Let's go meet the others. Sure. Cacete. Cacete, vai dar merda isso aqui, velho. Não vai dar pra sair na moralzinha assim, não. I reckon we've only got a few minutes to get out of here. If we're lucky. Was that a gunshot? It sounded like one. Come on. Velho, vai dar merda. How exactly are we getting out of here? I ain't too sure. This is what tends to happen when you leave Trelawney in charge of planning. Oh, garnish no meat. Probably involve us dressing up as dancing girls and cannon off the side. Nice uniform, by the way. Thanks. Give anyone a job these days. Anyway, we shouldn't give ourselves away till we know we need to. Maybe we could still blend into the crowd when it all goes crazy. Which it surely will. To the bar, senor! To the bar! I hope you had fun, sir. At the time of my life. You boys sure know how to put on a show. That's wonderful. Ah, look, there's your friend. Take back the insinuation. Now, don't be a sore loser, friend. There's something I don't like about the pair of you. There's plenty I don't like about you, but I have the good manners to keep my mouth shut. There he is! Shoot that man! Put them. Come on, Arthur! We gotta get out of here! You're gonna die here! Puta! Nossa, tomou, filho. Tomou na boca. Como chama mesmo, clã? Vambora, rapaziada. Vambora, vambora, vambora. Vem, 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 vem. Ah!
Meu Deus, nadar é mesmo uma boa decisão? Caraca, sério, velho? Que os caras deixaram pra sair nadando? Que loucura. Well, never a dull moment. Yeah, that's one way of putting it. So, how much did we get? A few thousand, I think. Pretty good. Yes, indeed. And this watch, apparently it's worth a bunch. Swiss, a Reutlinger or something? Nice watch. Yes, it's a Reutlinger, all right. We'll give it back then. All right, come on, let's get out of here. Cara, que plano merda, mano. Que plano merda, velho. E eu pensei que ia ser um plano bonzão. Puta furada do cacete. Ih, agora é o banco, hein? Então é o seguinte, antes, deixa eu só mandar um salve aí pro Joabson, que mandou estrelas. O Gabriel Milhoman, que mandou 50 estrelas também. O Fred Bass mandou 10. O Wender Charles mandou 100. E o Kelvin mandou 10. Ganhei agora, já estou dando meu nome. Salve, mano. Muito obrigado. Valeu, Gui Ribeiro, o Eberton, por compartilharem. Guilherme Calegari também. Cara, este é o banco. Eu já tô na cidade, é por aqui mesmo que eu tinha que vir, mas eu não tô lembrando, eu sei que tem um banco que eu vou roubar, não sei, talvez não seja esse. Sei que eu tenho mais uma missão do Dutch e vai ser alguma coisa importante também, porque a gente já tá com um problema lá onde a gente tá, né? Que isso? Cara, não tem como roubar esse banco. Good to see someone who ain't afraid of hard work. There's always so much more to do. Não, não vou mexer nesse banco aqui não, você tá maluco. Isso aqui vai botar uma recompensa na minha cabeça no momento que eu não posso ter ainda. Vambora. Let's go, girl. Vamos achar o Dutch. Em algum lugar aqui tem um banco pra eu roubar. Onde é, eu não sei. Bom, tenho que dar a volta no quarteirão inteiro, então vamos, né? Salve, Felipe. Valeu pelas 10 estrelas, querida. Tamo junto. Será que o Dutch tá aqui dentro? Será que ele tá lá? É por fora, né? Provavelmente ele deve estar aqui no beco. There you are. Come on, keep walking. You're late. A couple of days in this place, you turned into some clock-watching city boy. What's the urgency? We need to leave. Forever. We've been doing well, making money. But for us all to leave together, we need enough for a boat. Now, I found a friendly ship captain. He's willing to take us to Australia or Tahiti. We just need to pay for passage and give him money for land when we get there. No questions asked. We will disappear. Be reborn. Well, where the hell is Tahiti? South Pacific, an untouched paradise. Who lives there? Tahitians, I guess. We made a bit of money on that riverboat job, but not enough for us to leave and live peacefully. Where's the rest coming from? In there. So we are gonna rob that place. Well, I didn't think we was fixing the plumbing. I don't know if you have noticed, but we are on the clock. I reckon we got a few days before the Pinkerton show, and then, well, we're done. Now, we need money. Bronte said this place has got money. Come on! Ladies and gentlemen, this is a robbery. Behave as I tell you, and none of you will die. Annoy me, and you all will. Now, remember, we just want money. Don't make us kill you. It's your end. Leave these fine folks of their valuable. All your money's now. Check that room back there. Away. I got this one dying. That's your choice, not mine. Kindly open that gate and let my acquaintance inside. Vai, ô cacete. Open the gate and let my acquaintance in. Yes, of course. Why
Why aren't their pockets empty yet, Mr. M? Vai, cacete! Ah, mano, não é possível, velho. Come on. These people are itching to part with their valuables. Não, não é possível, velho. Acho que eu preciso terminar de roubar o pessoal aqui, por isso que ainda não tá abrindo a porta. Só pode ser isso. You need to give me all your money. There's nothing much here. There's nothing really here. You're sure? Yes. Then get out here and get ready for company. All of you! Behave. We don't want to hurt any of you. Mr. M, check the safe. Sure. Open it. I don't think they keep much cash in there. Open it! Ah, tem uma mixaria, velho. There's almost nothing here. There should be stacks of cash in there. He told us there was. Look again. There's no stacks. A few dollars in coins. That's it. Damn! We got a problem. There's a ton of cops out there. Come on now! We got you surrounded! That greasy son of a bitch! He set us up! You think? This seemed like a good time for sarcasm to you, Arthur. What are we gonna do, gentlemen? Something! The trolley. The trolley! Follow me, gentlemen! Now. Does this trolley go to Tahiti? I hope so. All right, shoot us some space, boys. Look out on the right. Watch those side outs, Arthur. We got someone about to need too. That bastard must have called in every. Caraca, essa arma é muito boa, velho. Que arma é essa que eu tô usando? Mano, é todo mundo fudendo a gente. Vocês viram que o Bron até armou um plano pra ferrar com a gente, né? Ih, ferrou. Cara, ferrou muito, velho. Caraca, velho, que plano merda.
Nossa, que balaço, velho. Nossa! A perna do maluco voando, filho. Nossa! A cabeça do maluco, velho, deu um mortal. Caraca, velho. E aí, Brubs? Saudade também, saudade do Driss também. Faz muito tempo que eu nem falo com ele. Por causa que os horários agora desencontraram. Eu tô tentando ferrar meu horário pra ficar acordado de madrugada pra voltar a ter horário que eu encontro com o Driss. Ai, meu Deus. Eu acho que estamos claros. Sabe o que, Dutch? Next time. It's not damn discretion. Seemed like a good lead. I know, but... Well, we made it. Thanks to you. Don't mention it. Yeah. You're a good kid. And we each got... $15. Oh, and a quarter. Don't forget the quarter. Shut up, Arthur. He set us up. Played me like a yokel. Put the law on us. What did we do to him? What did I do to him? I guess he thinks he's the king around here. He don't want the likes of you. So, what are we doing next, Dutch? We just need money. One more decent take, and we're gone. The bank is our bet. Hosea agrees. Even after that? Especially after that. I don't feel so good. Now you just got a bash on the head. Come on. I'm taking you back to camp. Hey, you did real good there, Lenny. Just wish it could have turned out better. Well, you can't win them all.
Beleza, mais uma missão concluída. No momento estamos sem missão e sem cavalo, o que me coloca no... Ah não, meu cavalo tá perto aqui, dá pra dar um assoviozinho pra ele. Pois é, inverteu tudo, mano. É foda. E aí, Lucas, valeu pelas 10 estrelas. Valeu, Felipe, pelas 10 estrelas também, queridos. Tamo junto. Vambora. Dentro da cidade a gente tem uma pessoa desconhecida. Acho que acaba sendo a única missão disponível mesmo. E o banco, ele nem tá aparecendo pra mim de novo. Eu lembro que tinha aparecido um símbolo, mas enfim, né? E tem uma recompensa de $60 na minha cabeça aqui na cidade. O que é um problema. Mas tudo bem, dá pra gente pelo menos chegar nessa missão aqui e ver qual que é a fita. Valeu, Luiz Fernando, por compartilhar. E valeu, Brubs, também, por compartilhar. Tamo junto. Salve aí, Marcos. Caraca, a situação na cidade aqui ficou crítica, hein, mano. Essa aqui a cidade ficou mais crítica no ficar das ondas. Agora é aquilo, mano. A gente tem que se vingar, velho. Não pode deixar o Bronte se fuder com a gente assim e ficar de boa. Caraca, muitas autoridades aqui. Me reconheceram. Sete. Cavalo. Preciso ir embora daqui. Caraca, ferrou, mano. Como é que eu vou fazer? Putz, eu tenho dinheiro, velho. Eu vou lá pagar a recompensa na minha cabeça, mano. Caraca, mano, ferrou tudo, velho. E aí, gatinha? Oi? Demorou. Aqui a gente vai. Tá bom. Roger, valeu pelas 500 estrelas. Paulo e Ricardo, valeu pelas 500 estrelas. Ah, caraca, tô muito tenso, velho. Vai sim, Marcos. Valeu, Cláudio Michael, por compartilhar, mano. Cansou. Eu não queria, mas vou ter que matar. Brega. Por que você pulou, coração? Não faz isso. Breguinha, vem. Não fica preso, por favor. Breguinha. Vambora. Caraca, que situação, velho. Você viu, Oswaldão? Drive de cavalo foi bonito, hein, velho. Caraca, velho. Breguinha quase deixou a gente na mão, hein. Puta vida, velho. Tadinha, foi uma cavala. É uma cavalinha muito correria, né, mano? Olha, eu vou te falar que agora foi um aperto, meu amigo. Vambora. Cavalga, bichinho, cavalga. Beleza, agora a intenção é chegar ali no correio e pagar essa parada. Valeu, Marcão.
Obrigado, Dan e Pérez, por compartilhar a live, meus queridos. Dan Oliveira e Pérez Roberto, tamo junto. Tu mora em São Paulo? Mora sim, Jonathan. Região do Ipiranga. Chega a Main Roads, aqui também tem uma recompensa na minha cabeça, mas pelo menos os agentes da lei não estão me procurando, né? E aí, querido? I thought I recognized you. Hello again. Oh my, you are a bad person. Good Lord, it can't be worth it. Tá, é Lemoine, essa aqui, né, que eu preciso pagar. That was all legitimate funds, I'm sure. 380 em New Hanover. Expense business. This deixa eu conferir como é que tá a situação aqui agora. Beleza, limpamos a região aqui, Saint-Denis. Não tem mais gente me procurando. Isso é um alívio, né, mano? A gente consegue tentar mais uma vez entrar. Thanks, partner. Tem um cartaz de procurado aqui. Deixa eu ver quem que é. Mark Johnson. How do you do? Só $25? Sério? Sizing that one up then, are you? It's a decent bounty. Oh, guarda isso aqui. Know that feller is farming the swamp, or trying to, up by Siltwater Strand. He's a bad egg. Tá, eu preciso ir lá para Saint-Denis, né? Que é meu objetivo. Saint-Denis, tá bom. Então vamos de carroça. Fancy that. I seen them coming and going here, and I never had an inkling. Hold your horses, won't be long. Deixa eu ver se tem passagem de trem pra Saint-Denis. Here you go. Vamos de trem. Ai, ai. Ai, o Anderson, Anderson. Fico com pena de você, mano. Deve ser um cara muito triste, mas, né, é meu trabalho. Trabalhando sábado, mano. Pois é. $25 fez o quê? Roubou a galinha? Pois é, vocês viram? Roubou trem, roubou um monte de coisa. Caraca, né, velho? Triste, triste. Triste receber $25 pra pegar um cara. E pior que é mó trampo, porque você tem que ir até esse, tem que amarrar ele, colocar no cavalo, trazer, ficar atento todo aquele diálogo. Meio trampo. A não ser que tivesse alguma recompensa lá, né? Clauberzeira, valeu pelas 10 estrelas, mano. Tamo junto. Acho que agora não vai ter policial me procurando, né? Tomara. Que eu quero ver. Tá, pessoa desconhecida aqui. O problema é que... Ah, não, meu cavalo tá aqui. Ó, que legal. O cavalo seguiu o trem. Puta. Sério, a Brega é a melhor cavalinha de todas, né, mano? Na moral. É, relaxa. É que os caras vêm cheio de inveja, né, mano? Ó, o maluco no lugar de curtir e tal. Tem alguém criando entretenimento pra ele, não sei o que. Vem querer, tipo... 2018, mano. 2018, meus queridos. Faz parte. Salve, Gabriel. Mas é tão normal, né, velho? Que a gente tá estranhamente acostumado com esse tipo de coisa, né? É, faz parte. Já tomou o banzinho, aí ele pode ir lá curtir a vida dele. Parar de encanar com a vida dos outros, né? Mano, o capô do cavalo não tá aqui do lado, velho. Acabei de ver no mapa, ele tá aqui do lado. Ele tá ali, velho. Tá perdidaço. Brega, você vai ser atropelada, cacete.
Caralho, Bregas, quase foi atropelada, porra. Vem, cuidado. Já foi, pode ir embora, cacete. O nome Brega, né, eu dei em homenagem ao cavalo do Senhor dos Anéis. Que é o Bregol. É o cavalo do Aragorn, né. E ela representou o nome, meus queridos. Que eu vou te falar que essa companheira aqui é top. Salve, Fabião. Beleza, mano. Hello. I believe we've met. We have? At that ghastly party. Oh, Evelyn Miller. Unfortunately so, Mr. Arthur Morgan, at least sometimes. Can I say something rude? Sure. The mayor thinks you robbed him. To be clear, he wasn't very upset about it. He rather liked you. Okay. Do you, well, I mean to say... can you steal things? Is there a reason you're asking me to incriminate myself, Mr. Miller? Well, I'm sorry. Have you met? This is Rainsfall, a great chief, and his son, Eagle Flies. Gentlemen, we saw you in the wagon train crossing the river at Cumberland Falls. And at the party, you were upstairs. You have great powers of observation. Yes, my people, if we are even a people anymore. We've fought hard. We've made peace treaties, and those treaties were broken. And we've been moved and punished and punished and moved. I'm sure. And now I am told we are to be moved again. Clearly contravening the peace treaty signed 3 years ago. This will lead to war. No, my son, it will not. We cannot fight another war. They have got stronger, and we have become far weaker, Mr. Morgan. Well, it's a bad business. It's to do with oil. I know it is, but I need the proof. I believe there were some prospectors who were on their land a few months ago who have filed reports with Leviticus Cornwall and the state government claiming huge reserves of oil under their land. So, you want me to try and steal it? Obviously, they can't. And even more obviously, I would be useless. Listen, I realize that it is a ridiculous request, but we're very desperate. Now, I'm not a do-gooder, Mr. Miller. Gentlemen, I'm very sorry for your predicament, but I'm a working man. I got problems of my own. We will pay you very handsomely, Mr. Morgan. How much? I told you, they're all mercenaries. There's a price on my head in two states, my friend. The government doesn't like me any more than it does you. Like you, I've been running for as long as I can remember. And like you, my time here is nigh undone. We understand, and we will pay. Thank you. You meet my son in a couple of days near Citadel Rock, just west of the oil fields. Okay. We are very grateful for your help. Gentlemen, that appointment with the senator. We should head over there. It's a waste of our time. And his. No. We must try everything. Come along. Hello, Mr. Miller. The counselor wants to apologize. He can see you now. We've been waiting I don't know how long. Or next month, if you'd like to reschedule. Come. Perhaps the senator won't mind waiting. Yeah. Da hora. É no Red Dead Revolver que a gente descobre... bom, não vou falar, vai que eu dou um spoiler, enfim. não desse jogo, mas enfim. Tá, tem várias perguntas aí no chat. Primeiro, tem muita gente perguntando sobre a Brega e por que eu fiquei tão em choque de tirar ela da frente do trem. Se o cavalo morrer nesse jogo, é um adeus, pra sempre. Morreu, não tem mais volta, entendeu? Então por isso que eu tava preocupado com ela ali na frente do trem. Porque o cavalo, quando ele morre, é permadeath no jogo. Então tem que tomar muito cuidado com o cavalo. Certo, também a gente agradeceu o Anderson, que mandou 10 estrelinhas e teve mais perguntas. Obrigado, Cleomar. Tamo junto, meu querido. Salve aí pra Belém do Pará, do Lucas Moser. O Arthur está imundo, precisa de um banho, precisa mesmo.
Team Simulator tem amanhã, meu querido. Cheguei tarde, não entendi a treta do trabalho. Estou sempre atrasado. Pô, Tiagão, não, é que um cara aqui veio mandar eu desligar meu videogame e arrumar um emprego. No sábado, às 6h30 da tarde. Tá bom. Faz parte, né, mano? Pô, vambora. É, deixa eu... Corta cabelo, não... Ok, eu tenho a missão do Dutch só pra fazer. Eu queria muito achar o banco, eu queria muito achar um jeito de levantar dinheiro, mas não tem. Aqui a gente tá com a missão BD, que é a missão Irmãos Dork, Irmão Dorkins. Ah, aqui, o que é isso aqui? Ah, aqui é, um dos procurados que eu tô, uma caça-recompensa. Se a gente dá uma navegadinha pelo mapa... Ok, não, é aqui mesmo, é o Dutch. Vamos lá fazer a missão e seja o que Deus quiser. O que é isso aqui? Cavalo temporário? Ah, meu cavalo ficou lá, tadinho. O que é isso aqui também? A igreja desenhada ali, que estranho. Bom, vamos lá procurar o Dutch. É, pois é, Thiago. Mas faz parte. Vou te falar aqui, mano, estamos aí, vai, quase 2019 já. E hoje em dia, a profissão criadora de conteúdo, ela tá tomando cada vez mais molde, sabe? Ela cada vez mais... tá se tornando reconhecido, o pessoal tá entendendo parte do trampo e tal, mais pessoas tentando ser, mais pessoas sonhando em ser, mais empresas confiando na gente, tudo isso, né? E... Sete... Se tiver, a cidade tá foda, mano. Essa cidade tá foda, velho. Se vê os mafiosos do Bronte. Ih, tá vindo daqui, ó. Puxa a arma, Arthur. Ah, mano, não. Mataram a brega. Calma. Agora eu preciso me concentrar muito, eu não posso morrer. Pelo amor de Deus! Porra, Arthur! Eu consigo levantar ela ainda, calma, eu consigo salvar ela. Calma, brega. Eu tenho a poçãozinha que levanta ela, velho. Se eu tivesse morrido agora, eu tinha perdido meu cavalo, mano. Tem mais vindo. Vem, breguinha, vambora. Moleque, moleque. Ô, cavalinha, calma, calma.
calma, calma, tá tudo bem. Easy, girl. Whoa, girl, easy. Calma, passou, passou. Come alguma coisinha. Escova ela. Tadinha. Let's get you looking good. Caraca, velho! You've lost your mind. You poor bastard. You all right, Reverend? I know what I saw. A girl. A girl in white. Deixa eu ver se consigo pegar uma ensopadinha aqui pra me rilar. Like animals. Like cornered animals. And all of a sudden, things don't make much sense no more. We have become what we Good evening, Arthur. Pois é, Clobber, vou ter que evitar a estrada mesmo. Servir ensopadinho aqui. O John tava contando o que houve em Blackwater, mano. Pior que de novo eu causei aqui, devem estar me procurando. $290 de recompensa, não, sem chance. Nossa, em todo o estado, filho. 290. Aqui no meio estão me procurando aqui, ó, em Caliga Hall. Psst. Caraca, o bagulho ficou frenético por aqui, irmão. Ficou frenético, frenético, frenético. Pior que eu já gastei uma grana pra limpar a recompensa, não tem mais condição de eu continuar. Caraca, velho, lascou, mano. É aquilo, tem que fazer essa missão do Dutch e torcer pra ele me tirar daqui, tá ligado? Deixa eu ver aqui como é que tá o acampamento. You can't keep reliving that day in Blackwater. It's hard not to. We all gotta start moving on. Uma foto do John. Arthur, you free? Alguém me chamou. Tá, eu preciso ir lá na caixinha repor as coisas aqui no acampamento. Imagina, né, que não. Ah, o Dutch tá me chamando pra fazer a missão. Pera aí, não, não queria não. Eu queria cuidar do acampamento antes, eu queria trocar de roupa também. Apesar que... Ah, no meu cavalo tem roupa, não tem? É todo mundo me chamando, velho. Calma, gente. Pelo amor de Deus. Não, isso aqui é muito quente, cacete. Sério, que só esse... Escova... Meu chapéu, só não tô entendendo por que só tem essa roupa. Deixa eu colocar mais roupa aqui. Vou ficar com calor aqui, eu acho. Pior que eu precisava me reabastecer, mano. Tô com medo de chegar lá e o Dutch... Deixa eu ver se consigo aprimorar aqui de coisa. Aí sim, Vitor! Valeu pelo resub, mano. 2,5 carcaças de animais. Eu preciso depois fazer essas caças, velho. Melhorar meu personagem, porque... Olha, dá pra melhorar bastante, mano. Eu preciso de bastante pele perfeita, né? Mas dá pra melhorar bastante. A gente tem que tirar um dia só pra caçar, velho. Pior que eu não manjo muito de como caçar, tá ligado? Então tem que me dar uma força depois, porque eu deve ter um mapa de caça depois, né, manos? Caraca.
Queridos, vai ter outra live depois sim. Vai ser uma live de... Eu acho que de BF, é o que tudo indica. Se não for BF, vai ser o Tarkov ou Fallout. Mas eu acho que de BF, de Battlefield 5. Meus queridos, a gente vai parando essa live por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, Victor, pelo resub, de verdade. Valeu, Ítalo, aí, que foi o último a mandar 50 estrelas. E aí, daqui a pouco, mais à noite, talvez umas 10 horas e tal, eu aviso vocês. Não é o que tudo indica, umas 10 horas a gente deve fazer mais uma livezinha de Battlefield ou de Fallout ou de Tarkov. Tá bom? Queria agradecer a vocês por estarem fazendo parte dessa aventura incrível que é Red Dead Redemption. Tá sendo muito da hora. E obrigado mesmo, tá? Foi animal, foi mais uma tarde iradíssima nesse sábado quente. Vocês estão aí em casa assistindo live, é um prazer ter vocês aqui. E espero hoje à noite mais uma livezinha. E Oswaldo, bela live que você assiste inteira. Espero que seja a primeira de muitas, meu querido. Espero que seja a primeira de muitas. Queridos, muito obrigado. Uma boa tarde, um bom resto de sábado pra vocês. E pra quem for, vai emendar o feriado, bom feriado também aí, né? Com certeza tem mais uma live hoje. Bom, talvez tenha mais uma live hoje. Com certeza tem mais uma live amanhã, tá bom? Então, ainda vou tentar fazer mais uma hoje, mas amanhã com certeza tem live. Gente, muito obrigado. Espero vocês. Um beijo. Tamo junto. Só vamos, não vou não, Eliozão. Pode ter certeza que não, velho. É nóis, gente. Um beijo, boa noite. Valeu, é nóis. Valeu, GL, pelas 5 estrelas. É nóis, irmão. Tamo junto.